acender a chama que se apagou, reinflamar os corações com línguas de fogo. Vem Espírito de amor, recriar o que o mundo destruiu, reavivar em nós o primeiro amor. Como em Pentecostes, vem viver em nós, nos unindo à criação, a Deus clamaremos. Santo Espírito, Senhor, e renovar a face da terra. Envia teu Santo Espírito, Senhor, e renovar a face da terra. Vem, Espírito de amor. Vem, Espírito de amor, reacender a chama que se apagou, reinflamar os corações com línguas de fogo. Vem, Espírito de amor, recriar o que o mundo destruiu, reavivar em nós o amor. Como em Pentecostes, vem viver em nós, nos unindo à criação, a Deus clamaremos. Enviai teu Santo Espírito, Senhor, e renovai a face da terra. Enviai, enviai teu Santo Espírito, Senhor, e renovai a face da terra. Esse desejo que nós chegamos até você com amor vencerá, com esse clamor, enviai, Senhor, vosso Espírito e renovai a face da terra. Bem-vindo você que nos acompanha aqui no Brasil e além das fronteiras, pela rádio, pela internet, pela TV Canção Nova. Estamos unidos na missão de evangelizar rumo aos 80 anos do nosso querido Monsenhor Jonas Habib, não é? Dia 21 de dezembro teremos uma grande celebração eucarística aqui para celebrar os 80 anos do Padre Jonas Habib. Um grande abraço a você que nos acompanha. Mande o seu pedido pelo Instagram, mande o seu pedido pelo Facebook do Amor Vencerá. Estamos aguardando você, tá bom? Um grande abraço ao povo de Governador Mangabeiras, Bahia. Um abraço especial a todos aqueles que estiveram na noite de louvor, lá na novena. Um abração a Luciane, Luciana, Liane, toda a família. E um abração também ao nosso querido Padre Erenilton. Estivemos também aí, Piripiri. Um abraço. Deus abençoe. Obrigada por tudo. Bem-vinda, Eliana. Obrigada, Salete. Que alegria estar aqui com você. Nesse amor vencerá, acreditando nisso, né? Que nós cantamos, que rezamos, que o amor sempre vence. É pela força do Espírito Santo que tudo se faz novo. Estamos aqui para isso. Isso mesmo. Bem-vindo, Biscuit. Bem-vindo, Padre Edson. Obrigado, Salete. Bom dia. Bom dia, Salete. A Eliana, o Biscuit também. Que alegria. Pessoas que se encontram para promover o grande encontro da oração. Vai ser uma alegria a gente rezar juntos. Isso mesmo. Hoje vamos tomar a leitura de Mateus 18, de 12 a 14. Mateus 18, de 12 a 14. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que vos parece? Se alguém tiver 100 ovelhas e uma delas se extraviar, não deixará as 99 nos morros
para ir à procura daquela que se perdeu? E se ele a encontrar, em verdade vos digo, terá mais alegria por esta do que pelas 99 que não se extraviaram. Do mesmo modo, o Pai que está nos céus não deseja que se perca nenhum desses pequenos. O Pai das misericórdias, que está nos céus, não deseja que se perca nenhum desses pequeninos. Portanto, o interesse de Deus em te encontrar, encontrar você, a mim, que possa ter se extraviado do caminho, é muito maior do que o nosso desejo de encontrá-lo. O Senhor, na realidade, é quem nos encontra. Nós encontramos Ele em consequência dEle nos ter encontrado. É Ele quem vai atrás de nós, que vai atrás de você, que hoje está longe de Deus, se sentindo longe. Ele quer encontrar você nesta manhã. Ele quer ir ao encontro do seu coração nesse dia. Porque Deus não está preocupado com números. Ele está preocupado com cada um pessoalmente. Não é com o número de ovelhas que Ele tem, de pessoas que Ele tem, que Ele está preocupado. Quanto mais, não é a quantidade, mas é você de maneira pessoal que Ele se preocupa. Claro, quanto mais pessoas nós trouxermos para Ele, muitas alegrias daremos ao céu e ao coração de Deus. Mas para dizer para você que o tratamento que Deus dá para a sua vida é personalizado. É pessoal e personalizado. Por isso que Ele deixa as 99, como fala aqui no Evangelho esta parábola, Ele deixa para ir atrás de você. Você tem um significado especial e único para Deus. Você não é uma pessoa qualquer para Deus, nem você é uma pessoa que Ele, é mais um que se perde, tenho tantos aqui, para que eu vou atrás? Não, Ele não pensa assim. Ele vai atrás, como Ele está indo atrás de você. Você que é pai, que é mãe, que é esposo, esposa, jovem, que talvez tenha se extraviado. Como algo que a gente manda para alguém pelo correio que se extravia no caminho e a gente não encontra mais. Ao contrário, são as almas para Deus. Quando elas se extraviam, Deus vai direitinho onde ela está. Então você, que talvez tenha a sua vida extraviada pelo pecado, extraviada pelas escolhas erradas que você fez, extraviada por pessoas que lhe arrastaram a caminhos que você não gostaria de ter ido, mas acabou se deixando levar, extraviado pelo tentador, teve a sua vida extraviada pelo tentador. E o Senhor hoje quer trazer você de volta para o coração dEle. E muitas vezes nós não fomos muito longe. Às vezes a situação que estamos vivendo não nos levou muito longe. Mas o Senhor sente falta de nós dentro do coração dEle, perto do coração dEle. Então, se por um acaso você hoje se encontra numa situação onde você se extraviou do Senhor, vai dizendo para Ele: encontra-me, Senhor. Vem me encontrar. Eu preciso de Ti. Eu preciso de Ti. Eu não quero ser alvo do maligno. Eu não quero ser alvo do maligno. Eu não quero ser presa do maligno. Eu não quero ser presa do maligno. E eu sei que sozinho. E sei que sozinha, longe de Ti. Longe de Ti. Eu estarei exposto a muitos perigos. Eu estarei exposta a muitos perigos. Senhor, vem me encontrar. Jesus, vem me encontrar. Eu preciso de Ti. Eu preciso de Eu Ti. Necessito de eu Ti. Eu necessito de Ti. Jesus, vem me buscar. Jesus, vem me buscar. Onde eu estiver agora. Onde eu estiver agora. Se eu estiver longe de Ti pelo pecado. Se eu estiver longe de Ti pelo pecado. Perdoa-me. Perdoa-me. Perdoa os meus pecados. Perdoa os meus pecados. Perdoa as minhas faltas. Perdoa as minhas faltas. O meu desamor. Meu desamor. Às vezes em que eu me
revoltei contra ti. Às vezes que eu me revoltei contra ti. Peço perdão e misericórdia. Peço perdão e misericórdia. Jesus, vem me encontrar. Jesus, vem me encontrar. Não me deixe, Senhor. Não me deixe. Preciso de ti. Preciso de ti. Necessito de ti. Necessito de ti. Fale para Deus agora com suas palavras o quanto você precisa dele. O quanto você deseja ser encontrado por ele. Você que, como uma ovelha perdida, talvez tenha caído nos espinhos, tenha se enrolado, tenha sua vida enrolada em situações dolorosas e difíceis, vai pedindo para ele, dizendo para ele: eu preciso de ti nessa situação, vem me desenrolar, Senhor. Estou como ovelha perdida, necessitada de direção, de ser encontrado por ti. Eu não quero mais viver perdido nos meus desejos, nas minhas decisões, nas minhas escolhas, mas eu escolho a ti neste dia. Vem me encontrar, Senhor. Vem ao meu encontro, Senhor. Preciso de ti. Necessito de ti. E o Senhor me mostra assim, muitas pessoas que estão agora orando, dizendo: eu preciso de ti, eu necessito de ti, porque não sentem forças para sair da situação de pecado que você se encontra. E o Senhor vê a sua fraqueza, o Senhor vê a sua fragilidade e estende a mão para você nesta hora. Vai nesse momento fazendo este ato de fé, de estender a sua mão para que Jesus lhe tome nos braços. Vai se entregando, fazendo essa entrega a nosso Senhor, fazendo essa entrega ao Pai Celeste, o Pai das misericórdias, que não deseja perder nenhuma pessoa para o céu. Nenhum. Ele não quer que ninguém se perca. Vem me buscar, vem me encontrar, Senhor. Vem me retirar do pecado, vem me retirar da escuridão, vem me retirar do vale da sombra da morte. Mas ainda que eu esteja no vale da sombra da morte, eu não temerei, porque tu estás comigo. Tu és o meu Senhor, o meu pastor que me conduz, e nada me falta, nada me faltará. Por isso eu te peço, vem me encontrar, Senhor. Vem me arrancar das mãos do maligno. E é isso que eu peço ao Senhor, que pelo poder do Espírito Santo ele arranque todos aqueles que estão presos nas mãos de Satanás, que estão laçados pelo inimigo através de feitiçarias, de bruxarias, aqueles que foram laçados pelo inimigo por seduções do mundo, do pecado, dos prazeres deste mundo. Nós pedimos, Senhor, a libertação desses filhos e filhas que desejam ser encontrados por ti. Senhor, toma agora. A imagem que me vem é de uma criança pequena chorando, perdida. É assim que muitos de nós estamos, como uma criança pequenina que se perde dos pais e que fica num lugar estranho, com estranhos. É assim que a nossa alma fica quando nos perdemos de Deus, quando nos perdemos dos nossos pais, do Pai do céu, do Pai das misericórdias. Ficamos como crianças assustadas, sentindo solidão, abandono, medo, pavor, pânico. E o que pedimos ao Pai das misericórdias, Pai Celeste, traz para os seus braços estes que se sentem como crianças perdidas num lugar estranho, num lugar distante de ti. Traz de volta, é o que pedimos. Coloca no colo estas crianças. Coloca no colo, Pai, essas almas que, como crianças perdidas dos seus pais, se sentem desorientadas, se sentem depressivas, tristes, com este sentimento de abandono. Liberta,
É o que pedimos. Liberta com a força da tua presença. Vamos, Senhor, cantar. Eu andava pelo vale da morte, Jesus não desistiu de mim. Estendeu sua mão, me levantou, deu-me esperança. Hoje posso cantar e dizer como é bom sentir o seu amor. Sua mão está sobre mim, sua paz acalma meu coração. Jesus está comigo, Ele não me deixa. Seu amor me protege, me levanta. Todos os dias Ele está comigo, Ele prometeu. Sua graça não me deixa desistir. Seu amor faz-me novo todos os dias. Eu andava pelo vale da morte, Jesus não desistiu de mim. Estendeu sua mão, me levantou, deu-me esperança. Hoje posso cantar e dizer como é bom sentir o seu amor. Sua mão está sobre mim, sua paz acalma meu coração. Jesus está comigo, Ele não me deixa. Seu amor me protege, me levanta. Todos os dias Ele está comigo, Ele prometeu. Sua graça não me deixa desistir. Seu amor faz-me novo todos os dias. O Senhor está com você. Jesus está com você. Nos melhores momentos ou nos piores momentos, Jesus está com você e é todo dia. Ele prometeu: eu estarei convosco até o fim, todos os dias de sua vida. Se você está nos altos, como diz o Salmo 138, se nas alturas você está ou se está no abismo, eu estou contigo, diz o Senhor. Mas a decisão é minha e é sua, de querer estar com Ele. A iniciativa, sim, é toda dEle. E o Senhor agora, na sua infinita misericórdia e bondade, te alcança neste lugar onde você se encontra, nas alturas ou no abismo. Porque Deus é bom, Deus é maravilhoso, Deus é misericordioso. Abra o seu coração, renda-se, pare de brigar consigo mesmo, pare de lutar consigo mesmo, com seus sentimentos, ou insistir em perseguir os seus sentimentos, em alimentar esses sentimentos que te afastam de Deus, e você sabe que afasta, porque essa consciência, mesmo que você esteja muito longe, o Senhor lhe dá, para discernir o que é certo e o que é errado. Abra seu coração, chega, renda-se, deixe o amor agora de Deus te envolver, te conquistar, mesmo que esteja no vale da morte, da sombra da morte. Ele não desistiu de você, Ele não desiste de você. O Senhor te alcança agora porque Ele não desistiu e jamais desistirá. Mas nesta hora, não é por acaso, essa hora que é agora, Ele se apresenta a você como bom pastor, que deixa tudo de forma pessoal e particular para te alcançar. Como está alcançando você agora, moça, uma moça muito jovem, que sabe do caminho errado que você tem levado na sua sexualidade. Você sabe, é consciente, mas como a Salete dizia, está amarrada, está enrolada e não consegue sair. O Senhor se apresenta agora a você como bom pastor, como bom pastor, nessa imagem do bom pastor, com aquela túnica, com um olhar amoroso, e diz: eu vim te buscar
Vim te encontrar e te encontrei. Vinde a mim. Deixa tudo. Confia em mim, porque a minha graça e o meu amor é muito maior do que o seu pecado, que as suas escolhas, que as suas experiências sexuais. O meu amor e a minha misericórdia é muito maior. Está abundando, está derramando, está transbordando agora em você. É confiança. Confia em mim. Não pense no amanhã. Não pense nos homens. Pense em mim agora. Vinde a mim. Eu te agradeço, Jesus, por toda essa obra de encontro da tua iniciativa, do teu amor que vem a nós, que chega até nós. Muito obrigada, Senhor. Muito obrigado, Senhor, por este momento que nós nos reunimos na tua presença e a partir desta imagem de uma criança perdida, nós podemos, Senhor, neste clima em que nos encontramos de oração, pensar no que nós temos nos fixado. O Senhor mostrou que você tem se fixado muito naquilo que você perdeu, no estar perdido neste ano, na sua família, no seu trabalho, no não encontrar-se, não conseguir se encontrar. Mas nesta palavra nós vimos a grande alegria do encontro. Aqui não há uma fixação naquilo, nos que se perderam ou na que se perdeu, mas houve uma grande alegria. Diz que, e se ele a encontrar, em verdade vos digo, terá mais alegria. É a alegria do encontro, a alegria de encontrar Deus e a alegria de deixar-se encontrar. Deixar que o Senhor te encontre. Você pode, nesta manhã, abrir-se a essa alegria. Não se fixe nas perdas. Fixe naquilo que Deus fez e faz por você neste momento, ao te encontrar, ao convidar o seu coração a essa abertura ao encontro, essa abertura a esta cultura do encontro. No início deste Amor Vencerá, eu falava de pessoas que se encontram para rezar. Aqui nós nos encontramos para rezar. Aqui pessoas rezam conosco, você reza conosco em casa, você se encontra conosco para rezar. Mas o grande encontro é a oração. É o encontro com Deus que nós temos a partir desta nossa experiência. Então não se permita continuar ali perdido como essa criança. Mas abra o seu coração para que o Cristo habite em você. E nós clamamos a presença do Espírito que nos direciona, que nos conduz. Porque nós queremos, Senhor, ser encontrados. Queremos viver esta alegria do encontro. Queremos viver esta alegria do grande encontro que é a oração. Que é um coração modificado pela presença de Deus. Muda, Senhor. Muda, Senhor, os nossos sentimentos. Se eram sentimentos de tristeza porque nos encontrávamos perdidos, queremos na tua presença sentimentos de alegria, Senhor. Essa é a palavra que move, que deve mover o nosso dia. Encontro. Ser encontrado. Mas talvez o Senhor te conduza a pessoas que você deva encontrar hoje. Pessoas que você abandonou, matou em seu coração. Pessoas que você desistiu. Encontro. O Deus que te encontra, convida-te, convida você a encontrar outras pessoas também. Existem pessoas que você precisa perdoar neste dia, dezembro, nos aproximando do Natal. Tem alguém da sua família que você precisa viver a alegria do encontro? Porque você foi encontrado. Então, quando nós recebemos um grande amor, quando nós recebemos amor, quando nós descobrimos que nós somos amados, nós queremos amar de volta.
E também, se nós fomos encontrados por Deus, nós precisamos também ir ao encontro daquelas pessoas que nós deixamos de lado. Dai-nos, Senhor, nesta manhã, a graça e a coragem de contigo, guiados pelo teu Espírito Santo, irmos até essas pessoas. Tem pessoas que você precisa perdoar hoje. E movidos por essa palavra, encontro, a alegria do encontro, abra agora pela oração, que é o primeiro movimento que você pode fazer. Abra-se a perdoar essa pessoa que te feriu, que talvez estivesse até errada. Talvez ela tenha realmente erros. Mas abra-se, tome a decisão do perdão nesta manhã, porque a palavra encontro é uma palavra forte. Talvez um dia você foi ovelha perdida e hoje essa pessoa é ovelha perdida, que precisa ser encontrada por Deus, mas precisa desse seu passo. Contribua para que essa pessoa também seja encontrada por Deus. Por isso eu clamo, Espírito Santo, a sua presença aqui entre nós, mas também a sua presença nas casas, nas pessoas que estão participando conosco e vivem a experiência de serem encontradas por Deus, pelo Espírito, nesta manhã. Pessoas que são envolvidas, pessoas que se sentem arrepiadas, porque Deus fala diretamente para ela nesta manhã. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor coloca estes sentimentos no coração de algumas pessoas, até o coração se agita, porque Deus, Ele necessita da sua atitude nessa manhã. Não fique parado, não fique parado, não se aliene daquilo que é o seu compromisso, daquilo que é o que você pode fazer. Deus não vai fazer aquilo que só você pode fazer. Então só você pode perdoar essa pessoa nessa manhã. Só você pode dar o passo, só você pode ir até ela. A parte de Deus é contribuir na abertura do seu coração, preenchendo-te inteiramente com o Espírito. Então preencha, Senhor, este seu filho, esta sua filha, com o teu Espírito, para que ela tenha coragem, para que ela tenha atitude. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. O Senhor, nesse momento, abraça você que diz para Deus agora: nossa, meu Deus, eu errei muito. Meu Deus, eu cometi muitos erros. Não tem jeito para mim. Mas o Senhor te abraça e te acolhe e te perdoa. Amém. O Senhor abraça também muitas pessoas aflitas, angustiadas. O abraço do Senhor agora é um abraço de pastor. É um abraço cheio de consolação para você que hoje precisa desse abraço de Deus, que precisa, necessita ser consolado pelas perdas que você tem passado, por situações dolorosas no seu matrimônio, na vida dos seus filhos, por conflitos pessoais que você tem vivido. E o Senhor te abraça agora e você sente um alívio na sua alma, um alívio interior com esse abraço de Deus, esse abraço de Jesus que te ama, do Pai Celeste que te ama, que te elegeu, que te criou, que te adotou como filho dele. O Pai se alegra com a sua vida. Você que sente tristeza com a sua vida e até pensa em fazer bobagens, em atentar contra a sua vida, acolha o abraço de Deus nesse momento. O Senhor que se alegra com a sua existência desde o primeiro segundo em que você foi concebido no ventre da sua mãe, ou melhor, muito antes de você ser concebido
Ele já te amava, Ele te escolheu. Acolha esse abraço do Senhor. Você que hoje acordou arisco, nervoso, aborrecido, chateado com a própria vida, com a situação financeira, com os problemas vividos por causa de dinheiro, de falta de dinheiro, até mesmo um gosto amargo em sua boca, deixa agora Jesus te abraçar. Acalma-te, tranquiliza o teu coração, porque o seu pastor te abraça. Jesus, o bom pastor, aquele que deixa as 99 para ir atrás de você te acalmar. Não só te tirar do pecado, não, mas Ele vai atrás de você para consolar você e dizer: está tudo bem, eu estou aqui, eu estou do seu lado. Calma, tranquiliza a tua alma, eu estou com você. Entregue-me os teus problemas, entregue aquilo que para você não tem mais solução. Entrega-me as tuas angústias, teus medos, tuas inseguranças. Acolha o meu abraço que te dá força, vida e segurança. Você que tem andado cambaleando na fé, vacilante na fé, na confiança, acolha o abraço do Senhor, que lhe dá essa segurança que você precisa, a mão forte do Senhor, que age nas situações onde você não tem poder para agir, mas Ele tem. A mão poderosa do Senhor que age no câncer, você que está em tratamento. A mão poderosa do Senhor que age nas doenças degenerativas. A mão poderosa do Senhor que age não só no seu físico, mas também na depressão que tem atingido há muitos anos sua vida, que não lhe deixa levantar, que não lhe deixa trabalhar, que não lhe deixa ser família. Jesus, toca nesse momento em todos aqueles que estão prostrados pela depressão e abraça. Abraça, Senhor, levantando estes filhos e filhas de Deus que padecem na depressão. Abraça, Senhor. Acolhe, Senhor. Consola. Enxuga as lágrimas, ó Deus. Toma conta dessas ovelhas que, como crianças que se perdem, querem ser encontradas pelo seu pai, pela sua mãe. É o Senhor quem as encontra. Bendito seja, Senhor. Louvado seja, Senhor. O Senhor realizou também um movimento no interior de muita gente que já tinha desistido das ovelhas que você cuida. Pais, mães, que diante de uma situação tão difícil que você vive com o seu filho, seja qual for a situação, e você sabe, desistiram. Maridos que desistiram de esposas, esposas que desistiram de maridos, irmãos que desistiram de outros irmãos, parentes que desistiram. Desistiu, cansei. Sabe quando você diz, cansei, não tem jeito, não tem volta. É impossível o retorno, a conversão, a cura, a libertação dessa pessoa. Não, o Senhor está dizendo que não. E o interessante é que no decorrer da oração houve um movimento no interior, um coração de pedra, um coração endurecido, enrijecido por essa mentalidade de que não, está perdido, é um caso perdido, não tem jeito. E agora você sente até aliviado. Quando a Salete dizia, calma, para essas pessoas, dizia também a você, calma, calma, tem calma, tolerância, suporta, paciência. Se Jesus, se eu, diz o Senhor, não desistir, você também não pode desistir. Calma, acalma o coração. Tem tolerância, tem paciência.
Porque esse amor de Deus é derramado sobre todos nós, sobre cada um de nós, de forma particular. Ninguém está de fora. Ninguém está. Onde posso colocar minhas feridas? A quem posso entregar a minha vida? Onde posso colocar minhas feridas? A quem posso entregar a minha vida? Só em Deus encontro refúgio. Só em Deus encontro a paz. Só em Deus encontro refúgio. Só em Deus. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Deus me acolhe, Deus me abraça. Mais uma vez, Deus me acolhe, Deus me abraça. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Nesse grande encontro desta nossa oração, nesta manhã, o Senhor nos convida e nos move para uma grande confiança, expectativa no poder dEle. Porque fomos acolhidos, porque fomos encontrados por Ele, crescemos também em confiança. Dai-nos, Senhor, a graça de confiarmos a cada dia em Vós, confiarmos na Tua presença, no Teu Espírito que habita em nós, no Teu Espírito que nos move, nas palavras que nos são lançadas todos os dias, que nos são lançadas agora por esta oração, por nossa oração pessoal, quando nós paramos, Senhor, para tentar colher de Vós. Então a outra palavra que nos move é confiança, confiança. Confiança de quem é abraçado pelo Pai. A criança confia, ela ama, ela se deixa conduzir, se deixa direcionar. Quando ela estava perdida, o Pai chega. Imagina a grande alegria da criança quando é encontrada. Na verdade, além da alegria, acontece uma grande confiança. Nós queremos confiar em Vós, Senhor, nas Suas palavras, na cura que o Senhor realiza em quem agora se encontra no hospital, nos acompanha pela TV e confia inteiramente na ação de Deus por meio de nossas palavras, mas na ação de Deus que põe uma certeza aí no seu coração. Uma certeza diante daquilo que você pede em sua dor, em sua dificuldade. Uma certeza diante do que você pede para a pessoa que se encontra internada, você que acompanha a pessoa que se encontra aí no hospital. O Senhor também lhe põe certeza a partir da sua oração. Não apenas das palavras que nós proferimos, das palavras que são ditas, mas o Senhor põe confiança na tua oração também. Por causa do encontro, o Pai chega e a criança olha com alegria. Meu Pai chegou. Eu me alegro e porque me alegro, eu confio. Dai-nos, Senhor, esta graça da confiança.
Dai-nos, Senhor. Faça com que teus filhos confiem inteiramente em ti. E a confiança nos leva ao abandono. Nós queremos nos abandonar em ti, Senhor, porque o Senhor é o único que pode mudar essa situação. Não são palavras humanas, não são pessoas, é apenas Deus que pode mudar. E Ele muda, e Ele age na sua confiança. Por isso, Senhor, nós clamamos para aqueles que ainda não compreendem. Clamamos a ação do Teu Espírito para que elas sejam batizadas, preenchidas pelo Espírito Santo de Deus, pela presença de Deus. Vai, Espírito Santo, agindo nessa pessoa que se encontra num leito de dor agora. Ela pode ser batizada na confiança que ela tem em Vós pelo Espírito Santo. Transforma, Senhor, transforma esta vida. Faça, Senhor, com que o calor do Teu Espírito a envolva. Envolva inteiramente essa parte que se encontra doente nessa manhã. Queima, Senhor, com o fogo do Teu Espírito. Sim, demonstrando que é o Seu batismo, Senhor. Que o Senhor age na vida desta pessoa, Senhor. Não deixa que essa pessoa saia sem essa experiência de ser encontrada pelo Espírito Santo. Batiza, Senhor, essa pessoa que está escutando agora e faz de conta que não é com ela. Faz de conta que não ouve, na verdade, porque não foi você que ligou a TV. Na verdade, a sua mãe está aí do lado ouvindo e você está aí como que fingindo que não é com você. Mas Deus faz e demonstra que é com você pelo que você sente agora. A sua perna direita treme, treme descontroladamente, você não consegue se controlar. Isso é a ação do Espírito em ti, Ele está te batizando. E com o batismo no Espírito, Ele te convida à mudança de vida, à mudança de mentalidade. Que você procure compreender mais as coisas do Senhor, as coisas de Deus. Isso você não compreende agora, é só para demonstrar que você é alcançado. Que você é encontrado por Deus nessa manhã. Que você é encontrado por Deus nesta oração. Neste encontro de pessoas que rezam, Deus te leva a esse grande encontro de transformação. E por este grande encontro, você é levado a confiar em Deus. A ter fé novamente. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, porque Tu estás nesse momento visitando muitas pessoas com Seu Espírito. A imagem que eu tinha era de um homem de terno indo para uma audiência, preocupado se ia ou não conseguir o objetivo, a causa. Você que é advogado, que está já preparado, o Senhor está concedendo a você o ganho desta causa. Obrigada, Jesus, nós te bendizemos, te damos graças, porque o Senhor visita enfermeiras que estão orando conosco, pedindo pelos doentes que você cuida, e o Senhor está agora tocando e abraçando você que é enfermeiro, que é enfermeira. O Senhor que visita muitas pessoas idosas que se sentem abandonadas pela família, e o Senhor visita dando a certeza de que você não está só, que Ele cuida de você. Obrigado, Senhor. Obrigada, Senhor, porque o Senhor visita também pessoas em repartições que estão orando conosco, pessoas que estão orando em escolas, pessoas que estão orando no quarto, pessoas que estão orando em hospitais, em presídios, e que o Senhor visita nesse momento. Pessoas que estão trabalhando no mercado, na loja, no consultório, orando. Obrigada pelo derramamento do Seu Espírito que acontece. E você que está trabalhando agora, ouvindo, vai orando também no Espírito, deixando-se inundar pela presença do Espírito Santo. Pessoas que estão no caminhão trabalhando, pode falar. Essa oração que está sendo transmitida, a TV está ligada no restaurante,
E você se encontra, deu essa parada para se alimentar. Você se encontra, agora você nos escuta. E quando se falava da palavra confiança, você sentiu uma grande motivação. Deus, Ele quer confirmar. Confirmar você, na verdade, a sua experiência com Deus, mas também dessa situação que você precisa resolver hoje e você não via como resolver. Pela palavra confiança, você vai ser motivado nesse seu trabalho, nesse seu almoço que foi providencial. Providencial você estar nesse restaurante com essa TV ligada agora. E Deus, Ele fala ao seu coração: tenha confiança que ainda hoje você vai conseguir resolver essa situação que parecia tão impossível, mas em Deus se torna possível. Que bom que você está confiando. Que bom que você confia. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por Tua graça, muito obrigado pelo dom da confiança, Senhor. Abençoa os Teus filhos com a força da Tua presença, Senhor. Amém. Cantemos. Onde posso colocar minhas feridas? A quem posso entregar a minha vida? Onde posso colocar minhas feridas? A quem posso entregar a minha vida? Só em Deus encontro refúgio. Só em Deus encontro a paz. Só em Deus encontro refúgio. Só em Deus. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Nós colocamos na barquinha de oração os pedidos que trouxemos das missões nesse final de semana. Colocamos também a Elaine, que pede pela mãe Romilda, pela sobrinha Ellen, manda abraços. Pelos aniversariantes da cidade de Araxá, Minas Gerais, Andréia Dantas, Giovanni Loran e também Diva de Belo Horizonte. Colocamos pela saúde e ação de graças dos irmãos de Silvia, Maurílio, Cláudia, Souza Leite. Quero apresentar as intenções da Wilma e do Hudson, de Araxá, Minas Gerais, e também do Wanderson Damião, da paróquia Santa Maria de Belém, Terra Firme. Belém do Pará, também queremos apresentar as suas intenções. Queremos rezar por todos os sócios evangelizadores, todos aqueles que ajudam essa obra, projeto Dai-me Almas. Oramos pelo Monsenhor Jonas, por todos aqueles que hoje necessitam de uma graça especial, de um milagre em suas vidas. Qual é a sua intenção? Coloque aqui na barquinha de oração. Vamos rezar por você, que também enviou pelas redes sociais a sua intenção. Juntos ao Pai das Misericórdias, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos aplaudir os 9% que nós alcançamos do projeto Dai-me Almas. Faltam 91%, minha gente. Tem muita estrada ainda nesse mês,
mas temos que acelerar o passo, não é, Eliana? É verdade. Eu quero agradecer a todas as pessoas por onde a gente passa, nos grupos de oração, nas cidades, que nos dão ali a sua contribuição. Os 20 generosos. Reais, exatamente, as moedinhas. Mas adquirem também os nossos produtos, porque adquirindo os produtos da Canção Nova, você está ajudando diretamente o projeto da M Almas. Então, os nossos CDs, nossos livros, CD, DVD da Salete, livro também, os meus CDs, DVDs, é só você adquirir, porque assim você ajuda. No 12-31-86-2600, ou senão loja.cancaonova.com. Um grande abraço a você que esteve no Osana Brasil, não é? Trazendo também as suas doações. Foi lindo, foi Osana. Foi maravilhoso, foi lindo. Foi maravilhoso. Eu pude participar sexta-noite, sábado, depois já saí em missão, mas acompanhei, não é? Que foi realmente uma graça muito grande tudo que vivemos nesse Osana Brasil. E você pode continuar, não é? Vivendo o Osana durante todo esse mês, não é? Celebrando as vitórias de Deus e ajudando a Canção Nova a chegar ao 100%. Falando em Osana, esse final de semana, eu, Sapo Cassiano, o Padre Carlos César, estaremos no Osana Manaus. Então, um abraço ao povo de Manaus. Esse final de semana, nos encontraremos aí com os amigos Canção Nova de Manaus para o Osana Manaus. E amanhã, estarei em Belém da Paraíba, com o Cassiano também, lá na festa de Nossa Senhora aí em Belém da Paraíba. Um grande beijo ao povo de Belém da Paraíba. Vamos... Eu vou estar na quinta-feira no Cerco de Jericó em Jundiaí. Legal. Espero por vocês aí também. Vamos receber a bênção de Deus? Muito bem, um dia de grande encontro pela oração e confiança em Deus. Abramos o nosso coração para a bênção que Deus tem reservada para nós agora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Deus me acolhe, Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. Deus me acolhe, Deus me abraça, Deus me ama. CançãoNovaPlay.com. Assine já.